The Power of Dreams. Contar-me uma historinha triste pra vocês. Triste pra mim, né? Pra vocês nem nada. Aqui, ó, tem o número do motor. O que que acontece? O cara colocou D ao invés de colocar o O. Era M2 letra O. O cara colocou MDO. Puta merda. Cara. Ó, Detran. Porco. Ceboso. Aqui pra arrumar, já fui na vistoria, agora tem que agendar, vim outro dia. Cara, que revolta que esse serviço, velho. Pelo amor de Deus, aqui tá em porra. Você andar de boa na cidade é 29. Para completar bem o dia, pneu furado. Cagada, hein?